prefeito coloca trio elétrico em sua campanha de muito dinheiro. Mas como estão os postos de saúde de Garanhuns? Prefeito, se eu acho que está falando a verdade, eu moro aqui no bairro da Brasília, vou pro posto de saúde procurar um paracetamol e não tem, porque eu não tenho condição de comprar. É hora de mudar. Vai ter que mudar. E a mudança é 23. Vamos ouvir outro depoimento. Eu sou Fabrícia, moro aqui no bairro da Brasília. Fui no posto de saúde pegar um creme vaginal, porém, não peguei porque estava faltando um aplicador. Senhor prefeito, eu lhe pergunto, é desse jeito que o senhor disse que cuida da gente? Você sabia que o governo do estado enviou milhões de reais para pavimentar dezenas de ruas em bairros de Garanhuns? Infelizmente, o prefeito esconde. Você sabia que o governo do estado acabou com racionamento de água em Garanhuns em pleno momento de seca no Nordeste? Você sabia que o governo Paulo Câmara inaugurou acesso ao distrito de São Pedro e Sivaldo, prefeito 23, vai conseguir recursos para pavimentar a estrada para Miracica? Vocês sabiam que o governo do estado investiu quase 7 milhões de reais no Festival de Inverno, mesmo o Brasil passando por uma crise sem precedentes? Isaías acabou com o Festival de Jazz reclamando da tal crise. Vocês sabiam que no Hospital Regional do Moura, que é da Secretaria de Saúde do Governo do Estado, mais de 80% dos pacientes são de Garanhuns? Vocês sabiam que o Governo do Estado tem feito investimentos na Universidade de Pernambuco e fez do Polo Garanhuns o mais importante do interior do estado? Já no que dependia da prefeitura, a cidade perdeu o polo da Universidade Aberta do Brasil. Pois é, minha gente, infelizmente o prefeito esconde. E ainda vem aí o Hospital Mestre Dominguinhos e a Escola Técnica Estadual. Se o governador tem feito isto com o prefeito brigando com todo mundo, imagine como será Garanhuns com o Sivaldo prefeito 23, parceiro do governo do estado e do governo federal. Amigas e amigos, quero cumprimentar o povo de Garanhuns e convidar todos vocês a nos ajudarem a construir a vitória de Sivaldo. Ele é o mais preparado para comandar os destinos dessa cidade e tenho certeza que fará as mudanças necessárias para Garanhuns avançar. Como governador, posso garantir que Sivaldo é o parceiro que precisamos para fazer parcerias e melhorar a vida da nossa gente. Sivaldo, conte comigo e um grande abraço. Agora é 23, 23, 23. Agora é 23, 23, 23. No último sábado, Sivaldo, prefeito 23, e professor Tevano, vice, receberam João Campos, o filho de Eduardo Campos. João Campos em Garanhuns, sentimento das ruas pede mudança, João. Andei pelo comércio de Garanhuns agora e vi que o povo pede mudança. O povo tá com grande esperança na candidatura de Sivaldo, este jovem preparado que conhece os desafios da cidade. E hoje é a pessoa mais preparada, pronta para conduzir o futuro dessa cidade. Por isso, meus amigos, vamos marchar juntos. Vamos nos dedicar ainda mais nesta reta final para no dia 2 de outubro consagrar uma grande vitória de Sivaldo para prefeito de Garanhuns. Um grande abraço, contem comigo, com o governador Paulo Câmara e com todos do nosso estado. Um grande abraço. A mudança já começou, a hora da virada chegou. Nossa gente, vota 23. Sítio, Rio Atespé, Baiamento, Papa Terra, São Pedro, ninguém vota em Zaire não, filho. E nem o Machonto daqui, nem Feão, não vota em Zaire não. Coligação Avança Garanhuns, PDT, PRP e PSOL. 2 de outubro, para prefeito, Walter Couto e Aderaldo, é 12. É 12, é 12, é 12, Walter Couto é 12, é 12, é 12, nosso prefeito é 12, é 12, é 12, vamos votar no 12, nosso prefeito é 12. A democracia permite que a população escolha os melhores candidatos. Portanto, é muito importante, na hora de votar, vejam os candidatos que têm compromisso com Garanhuns. É 12. Vote Walter Couto para fazer mais por Garanhuns. Nosso prefeito é 12. No ar, o programa da coligação por Garanhuns e um Brasil decente. Formado pelos partidos DEM, Partido Verde e Solidariedade. 25. Olá, Garanhuns, você da cidade e da zona rural.
Estamos chegando à reta final de mais uma campanha. E hoje estou aqui para falar para você que nas caminhadas nesta campanha nos deparamos com todo tipo de problema vivido pela população. Moradores da periferia da cidade, dos distritos e zona rural são os mais atingidos, pois é justamente nestas comunidades que encontramos os maiores clamores, pois falta tudo. Sentimos nesta população o desprezo com as falsas promessas que não saíram do papel. No governo de Claudomira, tudo isso será diferente, pois ela viveu na mesma classe, sofreu os mesmos problemas. Dê uma chance a você, dê uma chance a Garanhuns. Vote 25. Aperte o 2, aperte o 5, confirma. É reta final. Tá chegando a hora, Garanhuns. Estamos na reta final da mais bela campanha que Garanhuns já presenciou e que vem construindo a maior vitória política que essa cidade já viu. Olá, minha gente. A gente já começa a ficar com saudade das caminhadas, das carreatas, da festa que Garanhuns faz por onde Isaías passa. Isaías vem trabalhando muito por Garanhuns e nesse novo mandato ele vai ter ao seu lado como vice-prefeito o nosso amigo Haroldo, um homem simples e valoroso, servidor público do município e que atualmente é vereador. Haroldo tem um grande compromisso com a nossa gente. Ao lado de Isaías vamos fazer um grande governo. Vamos seguir realizando obras por toda a cidade. Também vamos aumentar os investimentos na educação, na saúde e no social. Como bem diz Isaías, aonde as ações da prefeitura não chegaram, vão chegar. Compromisso e vontade de trabalhar, a gente tem de sobra. Então pode ficar certo. Vamos seguir cuidando de você e da sua família. 14. Isaías, o 14, já fez muito por Garanhuns. Ofereceu uma saúde de qualidade, com médicos nos postos de saúde, exames ofertados e remédios sendo distribuídos regularmente. Investiu forte em educação, reformou e vem construindo escolas, quadras e creches. Isaías trabalhou muito nesse primeiro governo. Foram mais de 1000 ações em prol da nossa gente. Isaías, o 14, também levou infraestrutura para bairros inteiros, ruas que passaram mais de 30 e até 40 anos sem qualquer benefício foram urbanizadas. Seja com o asfalto ou com o calçamento, todas, isso mesmo, todas as ruas que foram e que vêm sendo urbanizadas por Isaías contam com a drenagem das águas servidas. Isaías, o 14, vem construindo a nova SEAGA e reformando o mercado 18 de agosto. Os nossos parques e praças foram revitalizados. Ganhamos abrigos para passageiros. Nossas ruas estão mais iluminadas e em breve receberão mais 4000 lâmpadas LED. Além de beleza, esse reforço na iluminação vem trazendo mais segurança para a população, que contará em breve com câmeras monitorando quase 30 ruas da cidade. Mas não foi só isso. Isaías concedeu incentivos e facilitou a chegada de empreendimentos importantes, como o Açaí, a Casas Bahia, as farmácias Pague Menos e a Drogazil, assim como atraiu empresas de construção civil para a nossa cidade. Foram geradas várias vagas de emprego para os garanhuenses. E vem aí o atacadão Casa das Balas, cuja implantação foi facilitada por Isaías, o 14, e que vai gerar 100 novos postos de trabalho. E por falar em emprego, um polo industrial vem se formando na Coab 3, que já conta com 6 empresas gerando empregos nessa fase de construção. Outras 3 começarão as suas obras brevemente. A SES Engenharia já entrou em operação, com estimativa de gerar até 70 empregos diretos. Só quem já fez tanto pode fazer muito mais. É por isso que Garanhuns quer Isaías 14. Fizemos muito nesse primeiro governo. Corrigimos o que estava errado e começamos a fazer as obras e ações que Garanhuns tantos precisava. Mas ainda falta muito por se fazer. É por isso que precisamos contar com todos: estudantes, professores, feirantes, marchantes, sapateiros, funcionários da prefeitura, pedreiros e motoristas. Enfim, precisamos contar com todos para construirmos uma bela vitória. Podem ficar certos, se trabalhamos tanto nesse primeiro governo, agora vamos fazer ainda mais.
se desfaz a cadeia de rádio que transmitiu a propaganda eleitoral gratuita.